Sejam muito bem-vindos, sobreviventes, a mais um vídeo de 7 Days to Die Hardcore aqui no canal Abel Joga. E hoje acabamos de passar aquela noite bizarra. E o que que aconteceu? Nada, gente. Estamos aqui bem de boa. Deixa eu guardar um pouco os lixos que eu tenho aqui. Por quê? Porque a gente vai lootear agora os zumbis lá embaixo. Sei que a galera já tá falando: ah, tu nunca lutei os bichos. Então vamos lá, vamos lootear eles. Essa carne podre, pólvora, olha só. Até kit de reparo veio já. Temos aqui alguma coisa de comida, já vamos guardar aqui também. Aqui vamos guardar esses potes, esse álcool, dois chapéus, olha só. Tem umas coisas bem interessantes aqui, bota aqui também. Papel também não precisa agora, né? Os frames também não, já vou guardar essas armas. E muito obrigado a todos que estão deixando o like, compartilhando e vem todo dia aqui no canal se divertir juntamente comigo. Não vou levar nem arma, gente, porque não vou precisar mesmo. Balas não é aqui, Abel. Vamos botar essa arma pra cá, bem de boa guardar. Passamos então, gente, a noite do dia 21, muito tranquilamente. Até não sei como tão tranquilamente. Olha aqui, tem porcaria por tudo que é lugar. Isso aqui eu vou levar, provavelmente vou ter que colocar. Guarda essas balas aqui. E vamos guardar também isso aqui agora. Por quê? Porque agora eu não vou usar. Agora eu vou justamente pegar o loot. Isso aqui das armas eu vou botar aqui embaixo. Belezinha. As balas também, que eu esqueci de colocar. Olha onde é que tem coisa, gente. Acho que eu tava bêbado quando eu guardei isso aqui, pelo amor de Deus. E guardar aqui um pouquinho também desses aqui, ó. Deixar um só. Provavelmente eu estava bêbado quando eu guardei aquilo ali. Não tem outro sentido estar ali. E aqui. Vai lá. Vamos descer então, fazer esse loot maroto. Vamos pegar nosso porrete, se tiver algum zumbi. Nossa, ai, ai, ai. Esqueci, gente. Aqui eles destruíram mesmo. Aqui eles entraram destruindo, valendo. Caraca, gente, não tô falando muito alto hoje, tá? Olha aqui, gente. Nossa, como zumbi. Não tem nada nesse zumbi, é tudo vazio, essas porqueiras. Cadê na. Assim, o Abelão deixou o bagulho lá, não precisava, né? Mas tudo bem. Ó. Opa! Camisete. Beleza, gente. Depois eu arrumo isso aqui. Mais zumbi, aqui ó, intocado, dinheiro. Sai daqui, corpicho. E vê se vou de porcaria daí. Os espinhos aqui, bem de boa. Mas foi lá atrás, eu acho que os zumbis arregaçaram mesmo. E pra cá o que que tem? Ó, aqui também, aqui não veio muito zumbi. Então tamo bem tranquilo. E aí? Eu achei que ia ser mais feroz essa noite, hein? Dizer que achei muito tranquilo. Não veio um feral. Acho que dia 28 provavelmente vai vir feral. Em breve a gente vai estar aí partindo para a segunda temporada, tá? Eu vou estabelecer algumas coisas legais, para dar uma modificada, porque a série é divertida, a série tá todo dia, mas eu tô vendo que a galera já não tá mais naquela pilha. Onde estão vocês, meus amigos? Ultimamente estamos menos de 500 views aí. A galera era mais forte, vamos lá. Quem puder já deixar aquele like, compartilhar, chamar os amigos para vir junto. Olha só, gente. Mais um aqui, ó. Vamos destruir tudo essas porqueiras, velho. Nossa, olha só quanto zumbi. Luteando corpos, vai ser o nome desse EP aí, ó. Muito loot. Vem de nosso amigo de sobrevivente. Muito loot. Ah, tá muito loot que dá view. Vamos lá. Nem é. Nossa, aqui embaixo assumiu tudo. Só uma martelada, ó. Vamos ter muito osso, né, gente? Aqui eu vou melhorar esse muro. Acho que essa é a primeira coisa que a gente vai fazer agora para o dia 28. Realmente esse muro aí, aqui que quase quebraram. Coutre roupas. Ai, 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 não, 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 não. Caraca, vou morrer aqui, vou morrer aqui. Não acredito, gente, não acredito. Quase morri aqui, ó. Caraca, a gente quase morri naquele lugar idiota. Agora vocês sabem como é que eu mato zumbi, né, gente? Agora vocês já estão sabendo. E vamos tomar isso aqui também. Ó, tá ficando frio aqui. É, tá chegando a época do inverno, só pode. Só pode ser a época do inverno. Tomar bastante água. Ou mais uma. Aí. Nossa, nossa energia não enche. Essas pílulas estão enchendo muito pouco. Dá um reciclar aqui, ó. Veio várias calças, camisetes. Ah, zumbi vazio. Onde mais tem zumbi aí? Vamos arrumar um pouquinho que sobrou. Aqui tem mais zumbi, ó. Tem mais corpichos.
Se agacha, Belão. Ó, pão velho é pra fazer coisa boa. Pão velho é pra guardar. E tem mais dois zumbis. Ó, porcaria traz esses bichos. Vem aqui. Só roupa, gente. Zumbi só tá. Só vende roupa mais. Ó, ali tem muito zomba. Vamos pular aqui, ó. Pulando a carcassinha dele. E eu me tranquei. Ah, tá me zoando, né? Faltava me trancar no buraco ali. Só porqueira, gente, olha só. É, mas ele dessa vez as avarias foram maiores. Aqui eles deram muita viagem. Olha aí, mais zumbi aí, ó. Latinha, vamos botar um. Vamos recolher o que tem desses trouxas. Nossa, é só calça, gente. Olha o que tem de calça aqui. Vamos dar scrap nessas mais vagabundas já. Reciclar, camisete aqui, o boné também. Esse aqui talvez seja útil. Terra. Até que eu quero com terra, né, gente? Aí, boa, Bel. Boa, Bel. Boa, Belão. Eu ainda me mato meus próprios pins. Eu acho que o final da série vai ser por uma morte pra mim mesmo. Camisete podre, ó. Latinho de comida podre também. Vamos lá. Tirar essas porcaria aqui que só faz. E já melhora esses espinhos que a gente. E aí, Abel. Boa. Boa, Abel. Valeu pela esperteza. Ó, fica só uns. Depois eu tiro aquele bloco ali à distância. Sai daqui, corpo! E já vai botando os espinhos de volta aí. Vai colocando aqui também, né, gente? Por que não? Se tem espaço. Ó. Ué, nível 7 do que? 71 de ferramentas. Boa. Depois eu quebro ali, gente, com o machado. Ah, vamos recuperar isso aqui tudo, ó. Só um bagulho podre, sai daqui, quebra todo. Boa. É, os zumbis vieram moendo aqui, né? Nada, gente, nada de arma. Por que isso? Por que não vem umas armas legais? Agora a gente precisava de bastante armas. Temos mais uma semana pela frente. Vai, Abelão. Ah, quebrou meu martelo. What the fuck? Como quebra meu martelo, gente? Bom, vamos lutear mais alguns aqui. Depois a gente vai lá e arruma o martelinho. Olha. Vamos lutear aqui. Beleza, não tem nada. Opa, aqui vem umas balas, ó. Aqui vem umas coisas legais já. Nem tanto, né? Mas tudo bem. Esse porrete não tá dando mais dano. Aí, ó, duas porretadas aí. Já era, tá melhor que o outro. Ficou um pouco de zumbi ali em cima. Eu acho que é isso, hein? Um zilhão de roupa. E a tranquilidade reina. Olha aí. Nada, gente, ó. Aqui eles nem chegaram, ó. Coisa boa. Nem chegaram perto aqui do nosso. Como é que foi que eu saí? Ah, eu saí pulando lá de cima que nem um louco. Agora vamos lá fazer um novo martelo. Ali também teve uns que morreram, que entraram aqui embaixo. Mas não tenho medo. Não fizeram nada demais. Aqui, forjadário, acho que eu vou ter aqui. Esse aqui também. Esse aqui também. Já faz um claw hammer. Martelinho, na verdade, é o claw hammer, né? A gente sobe aqui. Ah, tô com vários pontos pra gastar. Balas. Opa, calça não. Balas aqui, ó. Pedaço aqui. Já dá pra dar aquela tunadinha. Não sei porque esse aqui tá aqui mesmo. Tudo bem. Agora esse aqui. Aqui no canto acho que vou botar roupas, gente. Aqui no cantinho. Aqui todas as roupas botaram aqui no canto. E coisas que tem a ver com roupas. É, e aqui já vai essas outras porcaria que eu não sei se eu vou usar algum dia. Dinheiro é sempre bom guardar.
Forja Iron, como é que tá nosso crossbow? Tá de boa, terra, carne podre, mais um metalzinho, os copos vão aqui. E a comida vai aqui em cima. Eita, temos bastante comida. Deixa eu comer isso aqui. Boa! Ó, o martelinho 201 já. Tem que coletar umas florzinhas também, que o negócio tá feio. 90, vamos comer mais um? 154 de vida. Vamos ver quantos pontos eu já tenho. Estou com 39 pontos para gastar. O sobrevivente. Fanático por saúde. Bem-estar mínimo. Aumenta o mínimo e o máximo do seu bem-estar. Ah, tá. Se acaso a gente morra. Ah, não. Eu acho que aumenta também agora. Vamos ver se vai para 165. Vamos ver. Fanático por saúde. Vamos ver. Não, aumenta só o mínimo. Mínimo e o bem-estar máximo. Ah, depois que a gente tiver. Tá. Como um animal selvagem. Tenha seu vigor de animal selvagem. Gera seu vigor mais rápido a cada nível. Ah, isso é pra vida. Isso é interessante. Mas eu quero as de pummel agora. Espancador, o que que falta? Blunt Weapons, 40. Quanto eu tenho de Blunt Weapons aí? Vamos ver. 32, eu podia gastar 8. Então, vai fazer isso, Abel? Não sei se eu faço isso, gente. Eu gosto. Eu gosto de fazer isso. Mas esse aqui de aumentar o vigor é bom também, gente. Ó. Regenera a nossa vida bem mais rápido. Bah, isso é interessante demais. Eu nem sabia que tinha isso aí. Eu nem sabia. Ó, a rodinha. Temos quase coisa para mais uma moto. Temos o portãozão. Algumas estruturas de pedregulho. Vamos botar as estruturas de pedregulho já lá. Vamos fazer algumas mais pra gente subir esse muro. Estrutura de pedregulho. Cadê você? Aqui. Eu acho que eu vou precisar de umas 100, pelo menos. A gente fazer e vamos ter que preparar também muita. Agora deixa eu pegar meu machado e minha pá e minha picareta. E guardar de volta o quê? Não tem nada para guardar de volta aqui. Vamos lá. Que agora a gente vai precisar reforçar os muros com clay. Vai precisar de muito clay. É aqui esses murinhos, a gente. Vamos fazer eles assim agora. Quatro níveis nele. Que eu acho que já vai ter zomba ficando lá para baixo. É hora de reforçar. É hora de reforçar. A coloca aí de dia que não tem erro. Belezinha, gente. Eu acho que nessa série a gente vai chegar no nível máximo de personagem e até o final. Aí vai ser insano demais. Aí os caras, os bichos não sobem mais. Na verdade, eu podia fazer esse muro mais alto ainda, né? Fazer tipo uns. Não sei lá, uns 8 níveis. Aí os caras, um zumbi nunca entrar aqui. Mas aí também haja pedra. Depois a gente passa pra cimento. Falando nisso, eu tenho que buscar a betoneira agora, antes do dia 28. Pra gente passar pra cimento isso aqui. E aí sim. Esquece, né? A gente fica lá dentro curtindo a vida. Olha aí, ó. Era pra botar mais espinho, mais arame farpado. Acho que a gente tem muito metal pra fazer. Aqui a gente vai poder fazer então uma paredinha. Vamos puxar isso aqui, ó. Eu vou deixar esse cantinho. Pra que ali os. Bom, mas a ideia não é essa. Nossa, gente. Haja pedra agora pra gente fazer isso. Acho que os blocos vão dar. Eu vou ter que pegar muita clay. Caraca, isso vai ser insano demais. Opa, não, botei no lugar certo sim. É isso aí, é isso aí. Depois eu arrumo os de baixo aqui também. Acabou já? Não acredito que acabou. Faz mais uns 30. Ah, tá construindo muito rápido por causa das minhas habilidades. Vamos lá. Já deixar tudo pronto. Olha aqui um zumbi aqui. Tá aí bem de boa. Pegar o meu machado. Já vou dando meio. Aí, ó. Nossa, o machado é bem melhor. Opa! Caiu. Aí, ó. Abelão tomando dano.
sempre, né? Boa. Corta aqui, dá no meio. Zumbi vazio. Interessante. Que vida que tu teve, zumbi vazio? Nenhuma? Simplesmente é um zumbi vazio. Sem essência nenhuma. Você não é ninguém na noite dos zumbis. Boa, boa. Vamos puxando. Opa, e olha quem vem lá. É drop. Mais 10. Onde caiu o nosso dropzinho? Já vou marcar ele no mapa. Ó, caiu lá na... Depois a gente vai buscar. Provavelmente no próximo EP. Ó. Colocar o marcador aqui. E vamos... Tá. Mais 20... Não, tá aqui. Ó. Sabia que tinha mais. Caraca. Boa, gente. Boa. Isso aí vai ficar muito... Vai ficar muito louco essa base, gente. Eu acho que, nossa, até o final mesmo, assim, vai ser gigantesca. A gente vai ter muita coisa. Ainda mais que vai acontecer umas coisas legais aí no próximo EP, hein? Fiquem nos próximos... Provavelmente antes do dia 28 ainda. A segunda temporada vai ser forte. Se preparem. Que dificuldade, hein, Abel? Isso aí. Aí, ó, gente. Acho que é isso aí. Aham. Agora, trate de pegar... Ó, pula aqui no bloco do espinho e... Quase toma dano. E já quebra essa madeirite. Isso aí. E usa aqui o... Esse aqui tu já dá scrap. Usa aqui o nosso martelo Wi-Fi já pra melhorar essas coisas. Pega esse bloco de volta, sem desperdício. E, né, gente? Bora caçar aqui. Vou pegar muita clay. Aqui não tem mais. Aqui tem. A gente vai precisar de muita clay pra fazer... Acho que eu não sei se eu tenho pedra aqui. Vai fazer bastante cobblestone pra preencher aqueles espaços. Tá pegando 40 em casa, tá? Bem de boa. 80 nos que quebram. 120, então. Nossa, não é tanto assim. Eu acho que é assim. É, pedregulhos, ó. Vai dar pra fazer pouco. Acho que vai faltar pedra, na moral. Eu acho que é o que vai faltar no final das contas é pedra. Eu acho que eu devo ter alguma coisa guardada. A gente pega lá embaixo também. Opa, aqui já não é mais clay, ó, gente. Aqui é? Aqui é clay, ó. Penhasco aqui, eu tenho que se ligar que a mina aqui pra baixo. É, eu acho que é o que vai faltar. Ó. Caraca, uma metralhadora fazendo pedra, gente. Pedregulho é você. Ó, vai faltar pedra. Muita pedra. Momento de recolhermos agora algumas pedrinhas. Opa, intocado? Boa, deu até um dinheirinho. E tu aí, tá intocado também? Ó, intocado também, não deu nada. Aqui eu tenho, eu vou destruir, né, gente? Isso aqui tá meio idiota. Não tem sentido nenhum isso aqui. Vamos tirar. Nível 99, criação variada. Uma criação variada conosco mesmo. Aqui vai colocando aqui, ó. Aqui que eles estão ainda... Ó, aqui ficou até melhor que antes agora. E arruma esses espinhos aí, Abelão. Por enquanto, gente, tudo de madeira e tá segurando tranquilamente a base. Não precisou mais que isso. E poupamos muito tempo de farm pra formar metal pra fazer... Ó, fazer tudo isso aí ia ser louco demais. Ó, zumbi, sai daqui, cara. Zumbi vazio. Mais um zumbi que não tem nada a oferecer. Ó, zumbi intocado. Machado Wi-Fi, vai lá, machado. Aí, boa. Ó, acho que eu coloquei um espinho no lugar errado. Não, não coloquei, não. Bora lá. Bom, gente, o EP de hoje fica por aqui. Então, fizemos aí o loot nos zumbis que estavam...
mortos, já que a galera pediu pra eu não esquecer de lootear eles. E comecei a reforçar aqui, vamos fazer aquele muro agora ser tenso lá em cima. Vamos fazer o muro realmente segurar essa zumbizada. Claro, vou ter que reforçar muita coisa ainda, mas eu vou te dizer que os danos eu achei bem pouco comparado ao que eu esperava. Dia 21 com tudo no máximo. Então, tá easy demais, né, gente? Deixa eu só puxar aqui, ó, boa. Caraca, tem muita coisa. É, tem muita coisa pra recuperar, mas tudo, ó, madeirinha aqui, ó, já era, ó. Isso que eu gosto de fazer madeira. Ó. Aí, ó, gente, já fica tudo no okzinho. Bom, gente, deixa aquele like, compartilha com os amigos aí, seja muito bem-vindo, que é novo no canal. Quem curte 7 Days, a nossa série aí já tá ficando bem insana. E acompanha desde o início aí, galera, a série, quem não viu, porque vale a pena ver a evolução que a gente tá fazendo nessa nossa base, nessa nossa série diária. Então, aquele abraço, valeu, falou!